Quem ama não envelhece, se belo sorriso enaltece, tudo corre para o bem. Pode haver sabedoria, driblar a melancolia, com amor fazer o que convém. Quem sonha não envelhece, se pura paz engrandece, logo o outono vira luz. Tantas habilidades, lindas possibilidades, que os abençoe, Jesus. Decorei esse poema do grande poeta Helen Lima, porque eu sou um famoso ator e é para uma de minhas apresentações. Mas eu não sei por que me deram esse poema para declamar. Como eu que eu sou jovem, bonito. Quem ama não envelhece? Não envelhece o quê? Envelhece igual o carro usado, de uma hora pra outra para. Onde sorriso belo. Velho usa dentadura, que beleza tem nisso? Enaltece? Enaltece o quê? Velho não lembra o nome, não lembra a idade e não lembra aonde nasceram. Meu nome, Maria das Dores da Conceição Andrade. Idade, 75 anos. Onde eu nasci? Léus, baiana. Eu nasci no Rio de Janeiro, me chamo Glória Nery da Cruz e idade 71 anos. Meu nome é Waldir de Paula Moura. Nasci no município de Itapipoca, fazenda Lagoa das Pedras, distante de Itapipoca 11 quilômetros. Dia 9 de maio de 1935, às 9 horas do dia. Meu nome é Paulo Rodrigues de Faria, 73 anos, nasci no estado de Minas Gerais, dia 17 de novembro de 41. Meu nome é Josefa Ramos de Oliveira e eu tenho 70 anos, sou do dia 13 de dezembro, né, de 1944. E eu morei em Pirapora, num sítio chamado Santa Rita. Fui registrado no município de Vampinheiro. Pode haver sabedoria, driblar a melancolia. Velho não é jogador de futebol, quem dribla é Neymar. Velho não deve lembrar muito da sua infância, velho deve esquecer de tudo. Ah, eu tenho muita lembrança da minha mãe, do papai, que era bom pra mim, que eu era caçula da casa, né? Dele só tinha eu, né? De menina. Então, ele tinha todo xodó comigo, minha mãe. Eu lembro de eu correr atrás de animal, tomar banho no rio, pescar. Tudo isso, uma brincadeira. De cavalo, de vaca, eu tenho muita lembrança dessas coisas. Rapaz, eu lembro quando eu tomava uma surra, de vez em quando eu apanhava, o pai batia. Lembro. Meus pais, meus irmãos, já restam poucos. Eu sou mais novo, estou assim, imagina os mais velhos, acho que foi quase tudo. Se restar, resta uns 3. Recordações que eu tenho são da minha mãe. Recordações que eu tenho dela é que ela foi uma guerreira. Para criar um bocado de filho, o cara criou, e sem nunca desanimar, sempre lutando e lutando com a vida, ele botou todo mundo no caminho certo. O envelhecimento, ele é um aspecto natural, né? É um momento natural da vivência de cada ser humano, né? Nós nascemos, tem o processo da infância, adolescência, adulto, e aí o envelhecimento. Ele é dado de uma forma diferente. A gente percebe que, na medida que o tempo vai passando, há alguns aspectos sobre o envelhecimento, sobre a cultura do envelhecimento, ele vem mudando também com o tempo. Segundo a Organização Mundial da Saúde, nas próximas décadas, a população mundial com mais de 60 anos vai passar dos atuais 841 milhões para 2 bilhões. E o Brasil vai puxar o envelhecimento do planeta. Em 2050, 22% dos brasileiros terão 65 anos ou mais. Ou seja, seremos o 9º país do mundo em número de idosos. Nessa fase da vida, a gente percebe que o corpo ele já não responde mais com aquela mesma intensidade, né? A gente percebe que os aspectos emocionais, eles vêm com uma posso dizer, uma força maior, né? Eles são mais intensos. Questão psicológica mesmo, tem algumas doenças que são típicas do envelhecimento mesmo, como Alzheimer, como Parkinson, em grande parte, as demências, né, que são tipos de complicações e de doenças que vêm com o envelhecimento. Então, assim, de certa forma, há várias debilitações, mas a gente precisa entender o envelhecimento também como uma fase natural. Alimentação, né, as atividades que faz ao longo da vida, elas vão diminuir ou elas vão mudar de certa forma, mas assim, é uma fase normal. E nós, que estamos jovens hoje, a gente precisa entender isso até mesmo nessa nossa idade, para quê? Para que a gente tenha um envelhecimento saudável, um envelhecimento que seja de forma satisfatória. Porque já há uma debilidade em relação aos aspectos físicos e emocionais também. O grande poeta e dramaturgo Vitor Hugo dizia que fé é aquilo que os homens precisam, infelizes dos que nada creem. Idoso. Será que idoso sabe o que é fé? Será que idoso tem fé? Tem. E muita. Eu tenho muita fé em Deus. E sou positiva. Eu não penso nada negativo. Se eu falar assim, ó, eu quero uma coisa e eu vou pedir a Deus para me dar força, abrir meus caminhos e vou fazer aquilo. E dá certo. E não conto para ninguém. A coisa melhor do mundo é você ter segredo. Se você falar a sua vida para todo mundo, não confia muito em amigo. A gente não se conta a vida da gente para amigo. Se conta para Deus. Eu estou certa ou estou errada? Eu acho que eu estou certa. Acredito em Deus, acredito muito nos espíritos de luz. Eu não sou kardecista, mas eu acredito que os espíritos de luz vive dentro de nós, iluminando a nossa vida todos os dias, todas as horas da nossa vida. Tantas possibilidades, lindas habilidades. Idoso tem habilidade. Idoso deve saber fazer uma festa, namorar, dançar. Isso aqui não sabe fazer mesmo. Idoso deve ficar quietinho, secadinho, dançar é pra jovem. Dança. Mas tem que dançar. Idoso tem que dançar para mover as pernas, mexer com o corpo, joga as cadeirinhas para um lado, para o outro, os bracinhos para um lado, a perna para o outro e vai dançando, enquanto pode. Eu acho bonito do ceguinho que tem ali. Todo baile que tem, ele está dançando. E é ceguinho, né? Por causa de que aqueles que não estão cegos não dançam. Preguiça, né? Tem que dançar sim. Faça o idoso trabalhar. O idoso parado, ele cria livro. Ah, eu já tive 14 maridos, já casei 14 vezes. É, eu gostava muito de casar. E eu me sinto bem com isso, porque eu me amo. Cuida da pele, mas vai tomar aquele banho gostoso e doceroso com bom. Já vai dar um abraço numa velha mijona ou num velho cagão. Não é terrível isso? Você vai abraçar e tá fedendo cocô, o outro tá todo mijado. Aí você não fala, não, ele tá ardendo de mijo. A gente tem um colega, um companheiro, pra gente conversar, pra gente viver junto todo dia, com amor, com carinho. Tá, meu pai toma, me enxugo todo dia, meu corpo, toma um banho de creme, de óleo nas pernas, nos braços, passo no rosto, passo um batonzinho, penteio meu cabelo e vou pintar meu cabelo essa semana, a tinta já tá aí. Se cuida, não é porque é velho que não pode se cuidar, não pode. Tudo corre para o bem, com amor fazer o que convém. Velho não corre mais. Velho fica o dia todo sem fazer nada, tomando sopa e olhando o entardecer. E aqueles que moram no asilo, vixe, esses aqui não devem fazer nada mesmo. Deve ser um lugar definitivamente muito ruim. Deve ser sombrio, escuro. Eles não devem sair nem para passear. Aqui ninguém prende ninguém. Você deita ali, dorme, não tem ninguém para te perturbar. Você sai, deita ali num lugar, está ali fazendo uma oração, ninguém te perturba. Aqui é muito bom. Olha, eu vou generalizar tudo, gosto de tudo. Gosto dos cuidadores, dos funcionários, dos dirigentes, gosto de todos. Aquilo que eu não gosto, eu saio fora, sem ninguém nem anotar, nem nada. Eu gosto de tudo, de todos. Gosto de tudo. Gosto. Se eu não gostasse de morar aqui, eu já tinha ido embora daqui. Porque eu gosto. Gosto, já moro aqui há 40 anos. Tem tudo. Todas as pessoas que trabalham aqui são legais, são amigos. Todo mundo aqui é amigo, aqui é muito bom, aqui é um pedacinho do paraíso. Eu mais gosto de fazer aqui é fioterapeuta e mexer com a horta, que eu mais mexo com terra. As outras coisas eu já deixei, eu não sou muito fã não, não vou mentir, e gosto de ler. Eu gosto muito de mexer com terra aqui, fazer a horta, fazer plantar. Eu boto água para os paralíticos nas camas, eu procuro fazer alguma atividade, fazer pintura, fazer flor. Sempre, eu estou sempre ajudando na atividade. Ouvir música, jogar bingo. Eu gosto. Forró. Quem ama não envelhece, se belo sorriso enaltece. Ora, para ter belo sorriso é preciso ter felicidade. Feliz? Será que o idoso é feliz? Não, não creio. Eu acho que eles devem ficar o dia todo preocupados. Na verdade, eles nem devem saber o que é felicidade. O que é felicidade é você viver bem. É como eu falei, a saúde, você é feliz. Você viver de bem com a vida também. Felicidade é você ter paz de espírito. Se você tem paz de espírito, você tem felicidade. Se não tiver, você não é feliz nunca. Felicidade é você viver bem com o que tem e com o que é. Só isso. Não adianta querer ultrapassar fronteiras porque não se torna infeliz. Felicidade é isso, você viver satisfeito com o que tem, com o que é, com o que lhe foi apresentado. Só isso, isso é felicidade. Porque você viver num lugar ou viver uma vidinha pequena insatisfeito é infelicidade. Você vive feliz com o pouco que tem. Não adianta. Você quer ser feliz, porque não tem. Ao invejar a vida de ninguém, é dentro do que eu sou. Isso é felicidade. Não, a gente nunca depende do outro para ser feliz. Isso não dá certo. Tem que depender de você. Eu não sei se eu estou certa ou se eu estou errada, mas eu acho que eu estou certa. Não é você ter muito dinheiro, ter casa boa, camas boas, dinheiro. Dinheiro não é felicidade para ninguém, não. Mas felicidade é você viver bem com você e com todos. E ter saúde. Se você tem saúde, você está feliz. Se você não tem saúde, você não é feliz. Em primeiro lugar. Então, eu sou feliz porque eu não estou sentindo dor. Não brigo com ninguém, não bato em ninguém, não discuto com ninguém, não saio para reclamar de ninguém. Então eu sou feliz. Shakespeare já dizia que é bem melhor viver sem felicidade do que sem amor. Felicidade? Eu estou falando muito de felicidade. O que um idoso precisa para ser feliz? Ele, primeiramente, ele tem que aprender a gostar dele. E gostar, depois gostar do próximo. Dar valor à pessoa dele, dar valor à sua pessoa, para depois dar valor a outra pessoa. E é algo que deve ser construído a cada dia. A cada situação, a cada atividade que se propõe a fazer, a cada movimento, a cada pensamento até, né? De que o idoso, ele consegue. Às vezes as limitações, elas estão muito mais da sociedade, porque eles sabem que eles conseguem. Né? Então os aspectos individuais, os aspectos sociais, eles precisam ser cuidados diariamente para que o idoso tenha essa consciência de que ele seja feliz. Realmente, porque essa manutenção do cuidado diário, ele possibilita, sim, aspectos felizes, aspectos de bem-estar, de qualidade de vida, que cada um deles vai construindo ao longo do tempo. E não preocupar muito com as coisas, não, porque se preocupar demais, você perde o caminho. Compreender, ser, satisfazer sua necessidade com o pouco que tem, viver bem-humorado. Elas têm que ter mais fé em Deus e se procurar ser feliz, procurar viver no amor de Cristo. Logo o outono vira a luz. Os velhos são o outono, frio, folhas amareladas. Nós, os jovens, somos a primavera, verdia, jovial. O que o velho poderia falar para os jovens? Nós temos inteligência, sabedoria. O que eles poderiam falar para acrescentar? Um idoso poderia falar para os jovens? Eu acho que o Estado tem que procurar ter mais juízo, respeitar os pais, a mãe, porque o pobre coitado pai, ele, se ele for trabalhador, ele está botando o pau para dentro de casa, e o jovem tem que procurar estudar, respeitar mais o seu pai enquanto tem ele ou sua mãe. Que elas venham aqui para dar um beijo em nós, dar um abraço, que nós não fique esquecido no lar Maria Madalena, porque nós temos muito amor para dar. Que sai do mundo das drogas, que estude, se forma, procura um emprego, procura uma religião boa para seguir. E que nunca é tarde para ser feliz, né? Nunca é assim, ah, eu não posso ser feliz na minha velhice. Pode, tudo é possível. A gente precisa sim ir construindo, mas se a pessoa tomar a decisão de que ela vai manter uma rotina saudável, ela consegue sim ser feliz. E a felicidade também não é uma fórmula mágica que a gente, uma cápsula, né, que insere e que vai ficar feliz. Não. A felicidade, ela vem com o tempo, a pessoa tem que se sentir bem, a pessoa tem que se sentir íntegra, né, respeitada. Então, tudo isso envolve felicidade, porque quando a gente coloca a palavra em si, parece uma coisa tão mecânica, uma coisa tão fácil, tão prática, e não é. É uma coisa que ela tem que ser trabalhada, ela tem que ser cuidada. Para quê? Para que consiga chegar à plena felicidade. Realmente, eu estou muito preocupado com essa minha apresentação. Eu vou ter que interpretar um idoso. Vai ser um pouco difícil, mas eu sou um ator. Quem ousa me atrapalhar? Eu estou no palco. Acabou, graças a Deus. Um beijo para todos vocês, no mundo inteiro. Esse aqui tá entupido. Eu não sei se eu tô certo ou se eu tô errada, mas eu acho que eu tô certa. Eu vou te fazer uma questão. Para mais nada que eu também não. Sou do ano 40, de 1º de fevereiro. Tenho 75 anos de idade. Perfeito? Eu falei Maria das Dores. Pela primeira vez que eu errei numa pesquisa minha. Eu faço pra mim. Oi, perdão.